Bom dia a todos. Nós vamos dar continuidade nas quintas-feiras de saúde. Nós interrompemos aí pelas lives, por três lives, né? Seguidas nós interrompemos, mas tivemos dois finais de semana de saúde, com o nosso irmão Manuel Tapia e com o Dr. Lovísio também. E hoje retomamos o tema, de temperança, que é um tema que um dos oito remédios da natureza que ainda falta ser abordado, e hoje nós falaremos de temperança. Eu peço desculpas aos irmãos, eu preparei todo o material em slides que depois ficará disponibilizado no grupo Conectar, mas infelizmente fiquei sem internet ontem à noite e não vou conseguir compartilhar tela com vocês. Eu vou procurar, então, ler aqui o material de uma forma pausada, que dê para todos entenderem. Peço desculpas, porque daí com a apresentação de slides fica menos cansativo, mas vamos fazer de uma forma mais dinâmica e com comentários, para que não fique, todos possam absorver o conteúdo de hoje sem a necessidade das telas, né? A internet é algo que surpreende a gente. Não tem como, a gente fica à mercê dela. E quando ela falta, aqui onde eu moro, na minha cidade, é difícil acontecer isso. Quando eu estou no sítio, é mais comum ficar sem internet, mas infelizmente aconteceu da gente ficar sem internet, e essa que eu estou falando com vocês é só a internet do celular. Eu não consigo, então, compartilhar por aqui. Os irmãos me perdoem. Então, vamos lá. Temperança. O que é temperança? A palavra temperança traz na nossa mente a palavra tempero, e a palavra tempero nos reporta à cozinha, e a gente às vezes faz uma ligação direta de temperança com a reforma de saúde. E de fato também faz parte, né, da reforma de saúde, a questão da temperança. No entanto, temperança, como nós vamos ver hoje, é algo muito mais abrangente e muito sério também. Então é algo que a gente tem que levar muito em conta como um dos remédios da natureza muito importantes. Nós, quando estudamos reforma de saúde, nós colocamos uma ênfase bastante grande na parte da alimentação, nos esforçamos, né, por estar com a parte da nossa alimentação em dia e fazemos reformas, enfim, mas às vezes nós negligenciamos os outros remédios, como o ar, como a temperança, como a luz solar, né? Então, há a necessidade de termos temperança com relação a tudo isso. Então, uma das definições que o dicionário nos traz sobre a palavra temperança é que temperança é a qualidade ou virtude de quem é moderado, comedido. E uma outra definição é que a sobriedade no consumo de alimentos e ou bebidas. Olha só. Então, aqui o dicionário está colocando os dois aspectos, a temperança de uma forma geral e a temperança no alimento. Então, veja que, mesmo não só no nosso meio, mas de uma forma geral, as pessoas fazem uma ligação de temperança com comida, né? Com a nossa forma de comer e beber. Mais algumas definições. Ainda definições gerais. Diz que temperança significa ter moderação, equilíbrio, parcimônia em suas atitudes. Então, aqui está colocando no sentido de atitudes. Uma outra, temperança é um substantivo feminino que nomeia a qualidade ou a virtude de quem atua comedidamente, com prudência, sem a prática de exageros. Então, aqui a temperança está sempre ligada à questão do equilíbrio. E como falta, né? Equilíbrio em todas as coisas. Mas a pergunta que eu faço é: o que é que tem de errado com essas definições? Tem algo de errado aí que a gente vai descobrir. São definições fáceis da gente absorver, compreender, mas tem algo de errado com elas. E antes de falar o que é que está errado com elas, a gente vai ver também uma definição geral, uma definição de Google, né, do que é a temperança segundo a Bíblia. Então, o que que as pessoas entendem de temperança segundo a Bíblia?
Então, é colocado que temperança é o autocontrole, a renúncia e a moderação. A temperança domestica os instintos, sublima as paixões, modera os impulsos e apetites. Agir com temperança é abrir caminhos para a sobriedade e o desapego. A temperança leva ao caminho para o cumprimento dos deveres e para a maturidade. Bonita definição, né, irmãos? E ela continua: quem pratica a temperança tem autocontrole e mostra moderação em suas paixões, paixões e comportamentos. Sendo assim, a temperança como traço de caráter é um tema comum na Bíblia, especialmente no Novo Testamento. E é impossível viver uma vida piedosa e agradar ao Senhor sem autocontrole. Olha que definição bonita, embora ela não esteja completa ainda. Mas ela é uma definição fácil da gente absorver, fácil da gente entender e muito bem colocada quando ela fala assim: é impossível viver uma vida piedosa e agradar ao Senhor sem autocontrole. E é o que nós precisamos ter, não é, irmãos? Autocontrole em todas as coisas. Talvez essa definição esteja assim baseada. Deixa eu ver aqui. Não. Esteja baseada em Gálatas 5, 22, né? Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fé, brandura, temperança, e assim vai. Não é curioso que, dos oito remédios da natureza, o único que aparece como fruto do Espírito, assim, explicitamente, claro, é temperança? Aparece aqui como um fruto do Espírito. Veja como é importante. Então, vamos ver o que é temperança, então, segundo o Espírito de profecia. Agora, então, falando do que nós compreendemos. O que nós vimos daquela definição é uma definição segundo a Bíblia, no entanto, é uma definição geral, que as pessoas encontram lá no Google. Segundo a Bíblia, o que que a Bíblia diz que é temperança? E quem colocou, colocou de uma forma bastante clara e dá para a gente compreender. Mas, segundo o Espírito de profecia, o que é temperança? E olha aqui, nesse texto, é que nós vamos encontrar o que há de errado nas outras definições. Olha só, diz assim: é a habilidade de viver de maneira equilibrada, sem extremos, valorizando e usando com moderação aquilo que faz bem, ao mesmo tempo em que nos abstemos daquilo que nos faz mal. Ou seja, idealmente, não exagerar mesmo no que faz bem e não usar, mesmo que em pouca quantidade, aquilo que faz mal. Os irmãos compreenderam onde está a diferença aqui? A temperança, de acordo com as definições que nós vimos de dicionário e demais definições, dizem que é usar com moderação, equilíbrio, parcimônia, todas essas palavras em tudo. Mas não é em tudo. Essa moderação que a gente tem que ter é nas coisas boas, é no que faz bem. E nos abster completamente daquilo que nos faz mal. Então, não pode haver equilíbrio entre o bem e o mal. Essa é uma filosofia pagã, esse é um pensamento mundano. É o mesmo que dizer assim: pode beber, mas só um pouquinho, não pode ficar bêbado. Mas beber um pouquinho, não tem problema. Não é um pensamento equilibrado esse? Então, assim, eu posso beber, eu não fiquei bêbado, então eu posso beber. A gente pode beber? Então, a gente se abstém totalmente daquilo que faz mal e nós usamos com moderação aquilo que faz bem. E isso em todas as coisas: no comer, no beber, no vestir, no andar, mesmo nas coisas boas, nós precisamos ter moderação. Quando nós muito falamos, por exemplo, aí você começa a falar uma argumentação e tudo mais, e você falou já ali a medida do que todas as pessoas conseguem compreender. Quando passa da medida, não fica cansativo e as pessoas perdem até a parte boa que elas compreenderam? Não é isso que acontece? Então, assim, quando nós passamos da medida no comer, no falar, mesmo falando coisas boas, mesmo comendo e bebendo coisas boas, quando nós passamos da medida, aquilo passa a ser prejudicial. Então,
a moderação, o equilíbrio que nós temos que ter, a temperança que nós temos que exercer é nas coisas boas, mas nas coisas más, sejam elas na fala, no vestir, no andar, no trabalhar, em tudo, nas coisas más, nós devemos nos abster completamente. E aí está a grande diferença do que o mundo pensa como temperança e do que Deus quer que nós entendamos que é temperança. Ok? Muito bem. No livro Temperança, na página 252, e a partir daqui eu quero falar da temperança agora num ponto específico. Então, nós já vimos que temperança a gente tem que ter de uma forma geral, mas num ponto específico, nós gostaríamos de nos ater hoje, de meditar hoje. E começamos por aqui. Temperança, na página 252, diz assim: Deus requer que seu povo seja temperante em tudo. Queridos, aqui está falando tudo, tudo é tudo, né? A menos que pratiquem a temperança, eles não serão, não poderão ser santificados por meio da verdade. Esse texto me chamou muita atenção. Quando ele faz um link entre temperança e santificação, eu mesma nunca tinha feito isso. Eu sei que a Bíblia fala que sem santificação ninguém verá a Deus. E aqui está dizendo que a menos que pratiquem a temperança, eles não serão, não poderão ser santificados. Olha o que a palavra de Deus está dizendo para a gente. Para que eu seja santificada, eu preciso praticar a temperança. E temperança em quê? Temperança em tudo. Então veja que não é um tema de somenos importância. Eu simplesmente cuido com o que eu como e com o que eu bebo e está tudo certo. Não, parece que o assunto é bem mais amplo e mais ainda, afeta o nosso processo de santificação. Então nós precisamos prestar atenção nisso. E agora nós vamos falar de qual o problema, né, que nós temos agora que resolver, e eu acredito que quando nós começarmos a falar, todas as pessoas vão se identificar com isso. Em que ponto da temperança que nós precisamos estar atento hoje? Precisamos estar atento em todos os pontos, mas hoje a gente vai falar especificamente de um, certo? Vamos lá. Temperança, na página 139, no parágrafo 2, diz assim: existe por toda a parte intemperança em quase tudo. Os que fazem grandes esforços para realizar determinada soma de trabalho em dado tempo e continuam a trabalhar quando seu discernimento lhes diz que devem repousar, não levam a melhor. Gastam a força vital de que necessitarão futuramente e, ao ser exigida a energia que usaram tão descuidadamente, falham por minguar-lhes esta energia. Queridos, nós vamos falar da intemperança no trabalho. E aqui está dizendo que o corpo está dizendo que tem que parar, que tem que repousar, mas insistimos e continuamos, e aqui a palavra de Deus está dizendo que nós não levamos a melhor. E pior, nós gastamos a força vital. Nós ouvimos aqui em uma das lives sobre saúde que nós temos uma força vital. Nós nascemos e ganhamos uma força vital, como se fosse uma poupança, e ali foi creditado um valor, e quando nós gastamos esse valor, ele não é reposto. Nós perdemos a energia vital e ela não é reposta. Então, Deus nos dotou de uma energia vital, e se nós gastamos essa energia descuidadamente, o que que acontece? O texto continua. Opa! Diz assim: foi-se-lhes a resistência física, esgotaram-se as faculdades mentais, e eles compreendem que sofreram uma perda, mas não sabem qual. Chegou-lhes o tempo de necessidade, mas acham-se exaustos seus recursos físicos. Então, chega um ponto da nossa vida em que nós deveríamos ter força, em que nós precisaríamos, estamos precisando, aliás, dessa força, mas a força foi embora. Porque nós nos gastamos em outro momento
e agora não temos a força, e isso acontece. Quantos de nós não chegamos numa parte da nossa vida que a gente fala assim, ah, se eu fosse mais jovem, ai, quando eu era mais jovem, se eu soubesse disso, né? Não teria ido por esse caminho, não teria, em todos os aspectos, e na nossa força vital também. Por quê? Porque daí a gente fica lembrando do tempo que a gente se gastou estudando até altas horas, comendo de qualquer maneira, correndo daqui para lá. Então, nós, todos nós, chegamos a um ponto da nossa vida que nós fazemos essa reflexão e nós dizemos assim: poxa, eu gostaria de ter um pouco mais de força para fazer isso, para continuar isso, para desenvolver esse projeto. Isso na causa de Deus, inclusive. Às vezes não temos mais energia. Nós temos ideias até, mas não temos mais energia, não conseguimos mais fazer. E por quê? Porque nós gastamos a nossa força, às vezes em outras coisas, quando mais jovens e tudo mais, nós perdemos. E o que a gente perdeu, perdeu. Aqui está dizendo o texto que nós lemos anterior, fala assim: nós sabemos que temos uma perda, não sabemos qual exatamente, mas não temos mais energia para continuar um projeto, um processo. Fundamentos da Educação Cristã, nas páginas 153 e 154, e também no livro Temperança, na página 139, diz assim: todo aquele que transgride as leis da saúde deve um dia sofrer em maior ou menor grau. Deus nos proveu de força constitucional, que é a força vital, né? A qual será necessária em diferentes períodos de nossa vida. Olha que interessante que nós precisamos ter sabedoria até para usar a nossa energia vital, fazer as economias necessárias, né? E isso pode ser feito, queridos, em qualquer fase da nossa vida. Pode ser que alguém aqui chegue à conclusão que tá, ah, bom, agora eu já estou na terceira idade, vou fazer o quê? Já gastei. Não, mas você ainda tem, você está vivo. Então, esse pouco que você tem, o pouco que nós temos que pedir sabedoria para Deus para usar com inteligência, com sabedoria, para não nos faltar para o que ele quer fazer conosco. Ele quer nos usar na sua obra nesses últimos dias, e a gente tem que pedir para Deus: Senhor, ajuda-me na energia vital que me sobrou, ajuda-me a viver com temperança, ajuda-me a ter sabedoria para não gastar essa minha energia com coisas desnecessárias, porque eu vou precisar dela futuramente. Então, todos nós ainda temos, porque nós estamos aqui. Então, nós temos. O alerta é: o que perdeu, perdeu. O que que o apóstolo Paulo fala? Deixando as coisas que para trás ficam. Não adianta a gente ficar lamentando, não é verdade? Daqui para frente, pedir sabedoria para Deus, para nós usarmos a energia que ainda nós temos para a causa de Deus, para terminar, encerrar essa obra, principalmente nesses tempos solenes que nós estamos vivendo, não é? Então, ele continua esse texto. Vamos voltar aqui um pouquinho. Ele diz assim: Deus nos proveu de força constitucional, a qual será necessária em diferentes períodos da nossa vida. Se exaurirmos imprudentemente essa força por contínua sobrecarga, seremos por vezes prejudicados. Nossa utilidade decrescerá e não, se não for destruída nossa própria vida. Olha que coisa que está falando aqui. Quando nós somos imprudentes, então, nesse sentido, sobrecarregando, né, a nossa força, pondo uma sobrecarga nas nossas atividades, nós seremos prejudicados, nossa utilidade decrescerá. Utilidade para quê? Utilidade de servir, queridos, utilidade de serviço, utilidade para terminar a obra. Imagina a convulsão que esse mundo vai se tornar e nós tendo que enfrentar tudo isso com uma saúde debilitada, sem força, sem ânimo. Deus vai ter que fazer a gente descansar, porque nós não vamos aguentar. Nós temos tempos solenes pela frente e nós precisamos estar com a nossa saúde em perfeitas condições, mas não só na parte de alimentação, na parte também de você estar ativo, de estar disposto. Não é? E não é só o alimento que faz isso por nós. Nós colocamos uma responsabilidade muito grande na alimentação, achando que ela vai fazer o milagre de que nós
ficaremos vivos e fortes, né, e confiantes o resto da nossa vida. Não existe a necessidade do repouso, existe a necessidade de um ar puro, existe a necessidade também de sermos temperantes e de cuidarmos da nossa energia vital. Então, diz que a nossa utilidade decrescerá se não for destruída a nossa própria vida. Olha, queridos, se nós trabalharmos em excesso, usando todas as nossas energias, a nossa própria vida poderá ser destruída. Vamos mais adiante. Temperança, ainda na página 139, diz assim: devemos ser temperantes no trabalho. Não é dever nosso colocar-nos em situação de ficar sobrecarregados. Alguns poderão, às vezes, achar-se em condição em que isso seja necessário. Deve, porém, ser exceção, não regra. Cumpre-nos exercer temperança em tudo. Já continuamos um pouquinho ainda nessa página, mas eu queria dizer aqui o seguinte: às vezes há necessidade de que você vá além. Às vezes há necessidade de que você fique mais tarde, até mais tarde, por causa de um estudo, por causa de um projeto. Mas a palavra de Deus está dizendo aqui que isso deve ser exceção, não regra. Às vezes você não consegue dormir no momento certo, porque você está em viagem, você vai chegar mais tarde. Ou você está preparando um material que você precisa apresentar no outro dia. Mas é exceção, não é regra. Às vezes você está num processo, eu faço aqui um comentário, uma lembrança. O irmão Silverino, ele colocou várias vezes, antes do congresso, a forma como eles estavam trabalhando lá, quase que ininterruptamente, para que as coisas ficassem prontas para o congresso. Então, estou usando esse exemplo quando fala assim: isso deve ser a exceção, não a regra. Então, eles trabalharam ali de uma forma, e a gente elogia, né? Fala: puxa vida, olha lá, trabalhando. Mas há uma preocupação, porque está ferindo o princípio da temperança. Não é? As pessoas têm que dormir na hora certa, têm que trabalhar na medida certa, não pode exaurir todas as suas forças. Então, por mais que seja louvável isso, e a gente admire, ótimo, que bom, ficou pronto, o congresso foi excelente, nós vimos ali cada detalhe, a preocupação com cada detalhe foi muito bom, agradecemos, louvamos a Deus, Deus foi ali exaltado. No entanto, não tem congresso todo final de semana. Se tivesse congresso todo final de semana e todo final de semana aquela equipe trabalhasse daquele jeito, eles estariam sendo intemperantes. Não é verdade? Então, aquilo foi uma exceção. Por quê? Porque existia uma necessidade. Então, houve a necessidade de as pessoas irem além das suas forças no trabalho. Mas lembremos que isso deve ser exceção. E devemos trazer esse exemplo para nossa casa. Às vezes a gente acha que se não terminar, o mundo vai acabar e você não termina de fazer aquilo. Então nós precisamos ser temperantes nesse sentido. E continuando aqui, esse texto da página 139, ele diz assim: caso honremos o Senhor fazendo a nossa parte, Ele, pela sua, conserva-nos a saúde. Viu que é aqui um trabalho em conjunto com Deus? Para que Deus conserve a nossa saúde, nós precisamos honrá-lo fazendo a nossa parte. Devemos ter sensato domínio de todos os nossos órgãos, sendo temperantes no comer, beber, vestir, trabalhar e em tudo podemos fazer por nós mesmos o que médico algum poderá. Eu vou ler novamente que não ficou bem. Sendo temperantes no comer, beber, vestir, trabalhar e em tudo podemos fazer por nós mesmos o que o médico algum poderá. Certo? Então, nós é que temos que cuidar da nossa saúde. Vamos aqui mais um slide. Então, vamos começar aqui na prática. Temperança, na página 149, no primeiro parágrafo, e também Conselhos sobre Saúde, página 99. Lembrando aos irmãos que esses slides vão ficar disponíveis depois, tá bom? Em regra,
O trabalho do dia não se deve prolongar até a noite. Foi-me mostrado que os que fazem isto perdem muitas vezes muito mais do que ganham, pois suas energias exaurem-se e trabalham em excitação nervosa. Talvez não percebam qualquer dano imediato, mas estão certamente minando sua constituição. Queridos, esse texto, para mim em especial, foi um grande alerta. E então eu vou falar da minha experiência com esse texto. Eu sou uma pessoa noturna. Eu funciono melhor à noite. Se eu precisar fazer qualquer trabalho, depois que escurece, parece que eu não sei o que acontece comigo. Eu fico muito ativa. Eu consigo limpar um armário, eu consigo limpar uma geladeira, eu consigo fazer o que for, consigo preparar um trabalho, o que for. À noite, eu sou bastante ativa. Mas então tem alguma coisa errada comigo, porque esse texto não está mostrando exceção. Ele não está falando assim, olha, em regra, o trabalho do dia não se deve prolongar até a noite, a menos para as pessoas que são ativas à noite. Está falando isso o texto? Não está falando. Está falando para todo mundo. Então, alguma coisa está errada com o meu sistema biológico. Porque todos nós devemos repousar cedo. Nós não devemos entrar a parte noturna trabalhando ativamente. É isso que está ensinando para a gente. E se nós fizermos isso, a nossa disposição no dia seguinte vai ser muito melhor. A nossa disposição para acordar pela madrugada para buscar a Deus vai ser muito melhor. O que o texto está dizendo aqui é: talvez não percebam qualquer dano imediato, mas estão certamente minando sua constituição, ou seja, tirando lá da poupança da nossa energia vital. Então, esse texto ele falou comigo pessoalmente, que sou uma pessoa que se eu dormir tarde, não tem problema nenhum. O meu esposo não. Ele já não funciona. O meu esposo parece as galinhas. A hora que começa a escurecer, o corpo dele já pede o descanso. Então, não adianta falar com ele, querer resolver as coisas com ele à noite. À noite ele quer dormir. Então, ele está mais de acordo com os conselhos divinos do que eu. Porque daí ele vai dormir e eu fico fazendo as coisas, fico de boa. E ele chama a minha atenção, ele fala: puxa, você dorme tarde, puxa. Então, o que que adianta eu ser, então, perseverante e tudo no outro remédio, na alimentação, ou no ar, ou na luz solar, ou seja o que for? E eu estar, então, ferindo esse quesito, que também é um conselho divino, não é? Então, eu acredito que tem outras pessoas aqui no grupo assistindo que também sejam noturnas, que também gostem de trabalhar mais à noite. Mas isso daí vai exaurir as nossas energias, a nossa força vital, tá? Conforme está colocado aqui no livro Temperança, certo? Então, nós precisamos prestar atenção nisso. E olha o que diz Mente, Caráter e Personalidade, no volume 2, na página 375. Diz assim: os que se excedem no trabalho logo chegam ao ponto que trabalham como quem não tem esperança. Ai, que triste, não é? Nós trabalhamos com alegria porque nós queremos ver o resultado das coisas, e um resultado positivo. Mas a gente aí começa a trabalhar como aqueles que não têm esperança, trabalhar, fazer por fazer. E agora, olha esse outro conselho que está em Mensagens Escolhidas, no volume 3, na página 271.3, que a gente deve tomar como conselho, mas que na verdade é uma advertência para nós. Diz assim: vi que devemos cuidar de nossas forças e não tomar sobre nós fardos que outros podem e devem levar. Já viram isso? Conhece o deixa que eu faço? Não, mas se eu não fizer, não vai ficar bom. Eu não consigo confiar que o outro, não consigo delegar. Queridos, isso acontece muito em quem está em posição de liderança. Muitas vezes, bastante controlador, acha que precisa fazer tudo e aí pega o fardo dos outros. E as pessoas, não tendo
a condição, a possibilidade de trabalhar, desanimam e deixam mesmo. Que bom que apareceu alguém que faça. Será que é assim que o Senhor quer? Ele está dizendo que nós não devemos tomar forças, cuidar, né? Não devemos cuidar de nossas forças e não tomar, nós devemos cuidar de nossas forças e não tomar sobre nós fardos que outros podem carregar. Nós temos um exemplo na Bíblia disso. Jetro chegou para Moisés e falou: meu filho, você vai morrer fazendo isso e você vai prejudicar esse povo. Se você não consegue, divide isso aí com as pessoas. Que exemplo sábio, um dos exemplos sábios que a gente encontra na Bíblia é esse exemplo de Jetro para Moisés. E Moisés humildemente acatou esse conselho, e esse conselho então foi seguido e foi uma bênção para Moisés e também para todo aquele povo, que de fato ele não conseguia dar conta de todas as coisas, ajuizar todas as questões. Imagina o cansaço físico e mental de Moisés e o cansaço das pessoas esperando para que as suas questões fossem ajuizadas por ele. Então, veio ali, em bom tempo, um conselho correto, e nós precisamos tomar esse conselho para nós também. Filho, você não vai dar conta. Divide isso daí. Quantas mães não estão dividindo com os filhos fardos que eles já têm condição de carregar? Tanto filhos pequenos, quanto filhos adolescentes, quanto filhos adultos até. Às vezes o pai, a mãe está ali carregando aquele fardo quando o filho já pode carregar. Não é? Quantos líderes não estão carregando fardos que subordinados poderiam fazer, às vezes até melhor do que ele? Então nós precisamos de humildade para seguir esse conselho aqui e dizer assim: bom, isso daqui eu acho que eu posso passar para alguém e a pessoa vai fazer. E eu tenho que ter a humildade de aceitar que a forma como ela está fazendo, o melhor que ela está fazendo, é o jeito que vai ficar. Eu não vou ali ficar acertando, controlando, né? Temos muitos, eu sei, temos, todos nós temos, assim, muito espírito controlador. Nós queremos as coisas à nossa maneira, porque você fez o projeto e você pensa que até o final do projeto as coisas têm que dar certo, enfim. Mas nós precisamos trabalhar em equipe, principalmente nesses últimos tempos. O Senhor Jesus, ele, na oração sacerdotal, ele disse para que todos sejam um. Imagina a profundidade de todos os aspectos dessa oração de Jesus. Trabalhando numa frente unida. Agora, se eu tenho ali, trabalhando como um, mas uma pessoa controladora querendo fazer todas as coisas, acha que nós estamos num bloco unido? Não, não estamos. Então, nós precisamos confiar e carregar os fardos que nos são colocados, que são de nossa responsabilidade, mas não carregar os fardos que outros podem carregar, os nossos irmãos, os nossos filhos, enfim, podem carregar. Certo? Mensagens escolhidas no volume 3, na página 280, no primeiro parágrafo, diz assim: vi que quando sobrecarregamos nossas forças, trabalhamos demais e nos cansamos muito, nós ficamos resfriados. Eu vou ler novamente. Vi que quando sobrecarregamos nossas forças, trabalhamos demais e cansamos muito, nós ficamos resfriados. E nessas ocasiões, corremos o risco de que as doenças tomem uma forma perigosa. Não devemos confiar o cuidado de nós mesmos a Deus, para que ele zele e cuide daquilo que ele nos encarregou de vigiar e cuidar. Puxa vida, eu achei esse texto também demais, irmãos. Ele diz, primeiro, quando nós trabalhamos demais, nós ficamos resfriados, ou seja, o nosso sistema imune baixa, e nós, nessas ocasiões, nós corremos um risco de abrir as portas para outros tipos de doenças, não é? Olha como temperança é importante. E a segunda parte do texto que eu li diz assim que nós não devemos confiar o cuidado de nós mesmos a Deus, para que ele zele e cuide daquilo que ele nos encarregou de vigiar e cuidar. E eu fiquei pensando: Senhor, cuida da minha saúde. Não é assim que a gente ora? E aí Deus fala assim: eu cuidar da sua saúde? Eu dei a saúde para você cuidar. Você que deve cuidar da sua saúde, não eu.
A gente está colocando em Deus a responsabilidade que ele já colocou para a gente. E o texto, ele continua, ele diz assim, olha, não é seguro, nem agrada a Deus que violemos as leis da saúde, pedindo então que ele cuide de nossa saúde e nos livre de doenças quando estamos vivendo diretamente ao contrário de nossas orações. É sério, né, irmãos? Então nós nos prejudicamos e depois nós corremos para Deus para ele consertar aquilo que nós quebramos. E isso diz que isso não agrada a Deus, porque nós violamos as leis de saúde. Então isso não agrada a Deus. Então nós precisamos ter coerência também nas nossas orações e naquilo que nós pedimos. Deus vai nos ajudar. Sim, se nós fizermos a nossa parte, nós precisamos fazer a nossa parte. Senão não é possível que ele nos ajude. Muito bem. Nós estamos caminhando aqui para o encerramento. Mais um slide diz assim. Vi que era, assim, mensagens escolhidas no volume 3, na página 280, no parágrafo 2º, diz assim: Vi que era dever sagrado zelar de nossa saúde e despertar outros para seu dever, sem colocar sobre nós o peso do seu caso. Eu fiquei meditando nisso também. Nós despertamos os outros, colocamos os outros, aconselhamos os outros, né, com relação à saúde, mas nós não devemos colocar sobre nós o peso do seu caso. O que que significa isso? Muitas vezes a gente quer controlar, né, a vida dos outros também. Então a gente prega ali sobre o que comer e a pessoa, e aí você vê a pessoa comendo errado, por exemplo, e aí você começa a sofrer por aquilo. Não, você já falou, você já orientou e deixa a pessoa decidir, não é? Ah, o texto continua dizendo: temos, porém, o dever de falar e de batalhar contra a intemperança de toda a espécie. Então a gente tem que falar. É o nosso dever falar, viver e falar. Mas nós não podemos viver a vida da pessoa. A decisão é da pessoa. Então, tem muitas pessoas que sofrem quando elas pregam para alguém algo que é bom para elas, que precisa, enfim, e a pessoa não atenta para isso. E aí a pessoa fica triste, a pessoa protesta, e a pessoa reclama. Não, você já pregou, você já falou, a decisão é da pessoa. No entanto, a gente deve falar, não deve deixar de falar, de aconselhar, né? Mas a decisão da mudança é da pessoa. Temos, porém, o dever de falar e batalhar contra a intemperança de toda espécie. Intemperança no trabalho, no comer, no beber e no uso de medicamentos, indicando-lhes então o grande remédio de Deus: água, água pura para as doenças, para a saúde, para a limpeza e como regalo. Então nós devemos falar, nós devemos alertar. Você está vendo uma pessoa intemperante no trabalho, uma pessoa trabalhando além das forças? Sente-se com a pessoa e fala: olha, isso é intemperança. Está ferindo os princípios divinos para a sua saúde. Você está gastando a sua energia vital e ela não retornará. Reconsidera sua agenda, delega mais, divide o seu trabalho, dá conselhos então para essa pessoa, uma oração, ora com a pessoa, faça esse trabalho com ela e deixa ela decidir. Você já deu a mensagem. Agora não adianta, depois que você faz isso e fala isso, você sair e dizendo assim: eu já falei, a pessoa não faz, e começa a sofrer por isso. Não, você já falou, né? E ora por ela, continue orando por ela, certo? Então, nós precisamos estar atentos a isso. Nosso último slide de hoje é uma passagem bíblica que está em Marcos, no capítulo 6, no verso 31, que diz assim: E ele disse-lhes: Vinde vós aqui à parte, para um lugar deserto, e descansai um tempo. Porque havia muitos que iam e vinham e não tinham tempo nem para comer. Os discípulos trabalharam demais. Jesus também trabalhou demais.
Eu fiquei pensando, será que Jesus não foi intemperante? Eu diria que Jesus estava naquela parte do isso deve ser exceção e não regra. Jesus, ele tinha uma missão aqui a cumprir e pouco tempo para cumprir essa missão. Ele se preparou 30 anos para isso e levou a cabo a sua missão. Os discípulos trabalharam com ele os 3 anos e meio, trabalharam exaustivamente. E depois também que Jesus ascendeu, eles continuaram o trabalho exaustivamente. Existia uma necessidade da pregação do evangelho de forma massiva e tudo mais. Mas chegou um momento que Jesus falou: "Vinde descansar." E eu acredito que esse está registrado esse momento nas escrituras, mas não foi o único momento que Jesus os chamou para descansar. Eu creio assim. Por quê? Porque eles tinham um físico, né? Quando os discípulos dormiram lá no monte, quando no monte que Jesus, o Getsêmani, que Jesus pediu que eles orassem com ele, o desejado de todas as nações diz que eles estavam caindo de sono e de cansaço. Aquilo foi uma coisa sobrenatural também, mas eles estavam extremamente cansados. E Jesus, então, nesse texto que a gente está lendo, a gente percebe a preocupação de Jesus de que houvesse o descanso, porque o trabalho era extremo. Então, nós precisamos ser temperantes entre o trabalho e o descanso. Por quê? Porque Jesus sabia que ia precisar daqueles discípulos e que eles não podiam gastar toda a energia vital deles ali. Então, havia necessidade de descansar. Então, às vezes, quando a gente fala assim, ah, eu vou sair de férias, eu vou uma semana fora, às vezes a gente até meio que esconde isso, como assim, como férias, com tanta coisa para fazer e tudo mais. Queridos, é necessário. É necessário, como Jesus falou, vinde vós aqui à parte para um lugar deserto. Esse lugar deserto, qual que é? O seu lugar de descanso. O seu lugar que talvez você fique e diga assim, bom, eu vou ficar uma semana sem interagir com as redes sociais, nos trabalhos que eu tenho, nas salas que eu preciso administrar, nos grupos que eu preciso mandar mensagens, não é? Tem pessoas que têm trabalho exaustivo com isso, vendo e vendo as reações, administrando mesmo, como se fosse uma igreja, um pastor que pastoreia uma igreja que tem tantas coisas para fazer, visitar, fazer reuniões, administrar, enfim, tem um momento que nós temos que ir à parte. Como Jesus disse, tem um momento que nós temos que descansar, até dos trabalhos evangelísticos, certo? Jesus estava ali em pleno trabalho evangelístico e ele falou: vinde, repousai um pouco, vinde à parte para um lugar deserto. Este lugar deserto você tem que criar na sua vida para que você descanse. E isso não deve ser visto como uma indulgência própria, como eu estou me beneficiando e os outros não. Isso é necessário. É um recarregamento, né, de energia, se é possível se recarregar alguma coisa do dia a dia. Nós precisamos disso. Que Deus nos abençoe, nos ajude, que nos dê sabedoria para a gente colocar esse remédio da natureza em ordem na nossa vida, sermos temperantes em tudo, mas nesse quesito especial também, que é a temperança no trabalho, mesmo sendo um trabalho missionário. Que Deus nos ajude. Vamos orar? Querido e bondoso Pai que está nos céus, louvado seja o teu nome, Senhor. Nós agradecemos as tuas bênçãos muitas que o Senhor sempre derrama sobre nós, agora especialmente a bênção da vida. Nós entendemos que o Senhor também nos dotou de uma energia vital. E nós te pedimos sabedoria, Deus, para usarmos essa energia, para usufruirmos dela e principalmente para sermos úteis no teu trabalho, na tua causa, especialmente nesses últimos dias. Por favor, precisamos de sabedoria, Pai. Nós nos gastamos, às vezes, com coisas que não são do teu agrado.
que minam as nossas forças, e nós já pedimos perdão por isso, Pai. Mas nós te pedimos que daqui para diante, a energia que ainda temos, possamos colocá-la no teu altar, devotá-la totalmente a ti, para que o Senhor nos use conforme o teu querer. Pedimos isso, Senhor, ainda pedindo que olhes pelos pedidos que foram colocados hoje aqui, pelas necessidades dos teus filhos, as que foram expressas oralmente, as que foram expressas escrita, de forma escrita, e também as que ficaram no nosso coração, porque são muitas as nossas necessidades, o Senhor sabe. Por favor, tome conta dessas vidas que foram mencionadas. Supra-lhes, Deus, as necessidades todas, renove-as segundo o teu querer, Pai. Dá-nos a tua paz, a certeza do teu perdão e companhia. Oramos agradecidos em nome do nosso Senhor Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Ei. Seja Deus. Louvado seja Deus, né? Esse tema tão importante aí, esse destaque.